Queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Esse é um culto um pouco diferente, né? Um culto onde se encontra familiares, pessoas que há muito tempo não se vê. É sempre comum ter um burburiozinho, né? E isso é normal. Deus abençoe a vida dos irmãos. Eu quero agradecer ao convite dos irmãos aqui de Sorocaba. Volta e meia nós estamos por aqui louvando o nome do Senhor, mas nunca participamos da festa das raízes, né? E nessa oportunidade houve aos irmãos convidar para que nós pudéssemos estar aqui cantando, louvando o nome de Jesus. Não somos tão velhos assim, né? Mas já cantamos há 40 anos na igreja. Nós louvamos a Deus desde criança, né? Desde os meus 10 anos de idade. E meu irmão aí com seus 12, 13 anos, nós já louvamos o nome do Senhor. E aqui, nessa noite, é um motivo de alegria para você, né, agradecer a Deus por tudo o que Ele tem feito pela tua vida. Como o Senhor tem sido bom para com o seu povo. Não é mesmo? Como Ele tem sido bom, irmãos. Às vezes a gente, né, nem para para pensar como que o Senhor tem sido bom para conosco. Ele tem nos ajudado a vencer as lutas do dia a dia. Então, que nesse final de semana, hoje e amanhã, os irmãos possam agradecer a Deus. Que seja mesmo um motivo, um culto, um momento emocional. Você adorar, agradecer, extravasar na presença do Senhor. E faz tempo que você não fala língua estranha, essa noite você vai falar em nome de Jesus. Por acaso tem alguém aqui que ainda não é batizado, pode ser batizado nessa noite, porque o fogo pode te pegar aí onde você está. Amém? A Assembleia de Deus está aí com seus 90 anos já passando, né? Mas nasceu no fogo e continua no fogo. E nós agradecemos a Deus por isso. Glória a Deus. Amém, a paz do Senhor a todos os irmãos que estão chegando e que ainda vão chegar, né? Essas festas assim, até o final do culto, vem alguém aproveitar um pouquinho da sopa, né, irmão Maia? Né? Os irmãos vão chegando, parabéns a essa organização e que continue, né, sempre fazendo isso que é bom para trazer hoje em dia, né, o valor da família tá em questão aí. É bom a gente, né, sempre mostrar as coisas boas, né, tá bom? Vamos cantar então? Quem criou teu filho amado?
Glória a Deus. Queridos irmãos, vamos rever os rostos e amigos aqui na irmã José. O José não levou nós ali na sede para Paranaguá, né? Teve coragem, ficou meio nervoso. Pensei, o que é que esses dois caboclos vão fazer aqui, né? Mas nós chegamos lá, foi um culto abençoado, né? Deus falou conosco, foi lindo, foi maravilhoso. E agradecemos a Deus, a Nete ali. Deus abençoe, viu? E todos vocês que aqui estão. Aleluia. Amém? Vamos cantar o hino aí de convite celestial, né? Jesus sempre está convidando alguém. Tem alguém nessa noite aqui que esse culto vai ficar marcado, né? Veio convidando, achou que eu vou lá, mas Deus tem um propósito na tua vida aqui hoje, tá bom? Deus não reúne o povo em vão, não.